Salve nerds, galera, no vídeo de hoje vamos falar de Marvel, vamos falar rapidinho aqui sobre alguns rumores aí que tá rolando, principalmente no What's Discovered, que eu trouxe aqui três notícias, e a gente vai falar um pouquinho delas, tá? Hoje o vídeo é um pouco corrido, porque eu tô tendo, vou ter que sair, vou ter que botar meu traje do Homem de Ferro e sair na rua, pois é. Então, sem mais delongas, se inscreva no canal, compartilhe pra ajudar, dê uma moral no Padrim, por apenas um real, temos página no Face, canal no Discord, fale lá comigo se quiser, e bora pro vídeo. Vamos começar falando sobre um rumor do Venom, pois é. Tem um rumor aí, cara, falando que mais um personagem pode aparecer aí no filme do Venom 2. A gente já tem o rumor de que o Tom Holland apareceria ali como Homem-Aranha. A gente já teve um rumor falando que o Morbius poderia aparecer também. E agora a bola da vez é de que o Escorpião poderia aparecer nesse filme aí. Não me pergunte como, eu não acho que ele apareceria como inimigo do Venom, porque tipo... não é um inimigo, tá ligado? Seria um massacre vendo encontrar o Escorpião assim. A menos que ele tenha alguma tecnologia diferenciada, porque esses vilões do Homem-Aranha aí dos cinemas, eles têm umas tecnologias diferenciadas, né? Pra conseguir enfrentar o Teioso, né? Então, seria mais interessante. Talvez ele até pudesse usar o bracelete do Shocker que a gente viu lá no primeiro filme, que eu acho bem... seria inteligente. É uma boa arma pra se usar contra o Venom, na minha opinião, pelo menos. Mas, enfim, tudo rumor por enquanto, né? Vamos ver aí se tá certo. A gente tem também aí um rumor aqui bem estranho sobre o Galactus, porque nesse rumor aqui fala que o Galactus ele poderia se tornar um aliado no futuro dos heróis aí, né, do UCM. Não necessariamente dos Vingadores, mas de alguns personagens específicos, né? E meio que ele poderia recrutar alguns deles para trabalhar juntos aí em alguma coisa, né? Não faço ideia do que seja. Na real mesmo, eu fiquei pensando aqui... em uma ameaça e tipo, nível, sei lá, Beyonder, tá ligado? Pô, pro Galactus tá querendo bater de não conseguir bater de frente sozinho, tá ligado? Com a ameaça, pedir ajuda a seres mundanos, realmente é uma coisa bizarra, tá ligado? Então assim, vamos ver, né? Porque é realmente uma parada que eu não consigo imaginar, tá ligado? Geralmente, não é que ele... não é que, tipo assim, o Galactus ele não é um vilão. Ele não é um vilão. Na verdade, ele faz o que ele faz pra sobreviver, né? Ele é devorador de mundos, ele só se alimenta dos mundos, né? E o que acontece? Não é exatamente... ele não é exatamente... vai, tá agindo por instinto, por assim dizer, né? Como se fosse um animal selvagem. Mas ele já trabalhou ao lado dos heróis em algumas ocasiões específicas, excepcionais, eu diria. E geralmente é quando realmente a ameaça é bagulho doido, tá ligado? Tem que ser uma baita ameaça pra isso acontecer. Ou, às vezes, ele tá planejando, sei lá, tirar alguém que ele considera uma ameaça do caminho, então ele meio que faz uma trama ali com alguém, enfim. Acontece que não é muito comum, né? E eu imagino que ele já tenha aparecido no CM pra ter essa segunda aparição aí, onde ele recrutaria essa galera. Eu acho que é alguma coisa mais ou menos por aí, beleza? Pelo menos na minha opinião. Enfim. E pra fechar, a gente tem aqui rapidinho um rumor sobre o Thane, o filho do Thanos, que poderia também aparecer no CM. E segundo os rumores aqui do God Discovered, ele apareceria com o objetivo de ressuscitar o Thanos, o que me deixa no mínimo surpreso, tá? Porque o Thane, geralmente, assim, a história mais comum, vai, que você ouve sobre ele, é que ele não é exatamente chegado ao Thanos, né? Muito pelo contrário. Ele é meio que um aborrecente, né? Praticamente a família inteira vai aparecer no CM, né? Porque tem o rumor de que os pais do Thanos iriam aparecer, e o próprio Thanos, no filme dos Eternos. A gente tem o Star Fox, que também foi rumorizado de aparecer no UCM. E agora o filho do Thanos, rumorizado pra aparecer de novo no UCM, mano. A família inteira, tá ligado? Bagulho doido. Enfim, ele é extremamente poderoso. Segundo aqui os rumores, ele poderia usar o Reino Quântico para recuperar as joias do infinito e, sei lá, usar as joias para ressuscitar o pai. É isso. É isso, pois é. E vamos ver aí como é que... O que acontece, né? Em relação a esses rumores. Bom, espero que vocês tenham gostado aí. Comentem aí, os comentários são de vocês. Se inscrevam, compartilhem. Dê uma moral no Padrim. Fale comigo no Discord. Valeu, nerds. Fui.